corrida já começou para atender a demanda futura dos consumidores. Estamos prontos para colaborar e ajudar a elevar a sua linha de montagem até o nível mais alto. Por décadas, nossos silicones ajudaram fabricantes de circuitos impressos e conjuntos de sistemas a unir, vedar, proteger, aliviar esforço, dissipar calor, revestir EMI, processar, aprimorar componentes, baixar o custo de propriedade e melhorar a sustentabilidade. A experiência dos nossos cientistas e nosso espírito de inovação ajudam você a criar o futuro, diminuindo emissões, melhorando a eficiência energética, a segurança e o conforto. Os silicones da Dow são versáteis e podem ser adaptados às suas necessidades específicas. Você poderá encontrar nossos silicones em diversas aplicações nos veículos. Por exemplo, adesivos e vedantes, utilizados em grupo motopropulsores, módulos de controle, iluminação, vedação de motor e sistema de segurança. Materiais de vedação, géis e revestimentos em telas, sensores, acionadores, conectores e componentes eletrônicos delicados. As espumas de silicone Dow são utilizadas para vedar módulos, conectores e juntas, e os novos silicones para revestimento eletromagnético, desenvolvidos para sistemas avançados de veículos autônomos, sensores, baterias e sistemas de navegação. Além disso, nosso amplo espectro de silicones para controle térmico são utilizados nas unidades de transmissão, módulos e placas de circuito impresso. Os silicones da Dow apresentam um melhor desempenho em todas as áreas de montagem automotivas. Em veículos elétricos e híbridos, nossos silicones oferecem excelente controle térmico, confiabilidade e ótima relação custo-benefício. Eles são utilizados em módulos de bateria, sistemas de gestão de bateria, grupo motopropulsores, sistemas de segurança, entre outros. Vamos olhar mais detalhadamente nossas famílias de produtos. Una e vede seus módulos com silicones, adesivos e preenchimentos de alto desempenho, oferecendo excelente adesão para vedação em condições extremas. Vedação de silicone, géis dielétricos para revestimento de componentes sensíveis em condições extremas, revestimentos de partes complexas, vedação de módulos inferiores e proteção duradoura. Em veículos híbridos e elétricos, nossas espumas de silicone são utilizadas em módulos de baterias, inversores e conversores, oferecendo vedação duradoura, leve e flexível. Nossos revestimentos de alto desempenho protegem placas de circuito impresso contra ambientes prejudiciais, reduzem o peso ao eliminar parafusos e fixadores mecânicos, ajudam a dissipar o calor, sempre com máximo desempenho e confiabilidade. A Dow oferece um amplo espectro de silicones inovadores termocondutivos em diversos implementos. Estamos desde o início da e-mobilidade dando suporte a veículos elétricos e híbridos. Os nossos silicones foram feitos para estender a vida útil das baterias, ao ajudar a dissipar o calor. Estamos comprometidos com a expansão do mercado de e-mobilidade e ajudamos você a solucionar desafios para conduzir o mundo a um futuro mais verde. Sabemos que até mesmo os menores ganhos de eficiência ajudam a construir um caminho mais verde. Sonhe grande, porque se você pode imaginar, nossos cientistas estarão prontos para criar com você. Vamos criar o futuro juntos. Você tem energia?